Depois de um sucesso estrondoso, volta ao Shop Tour, o feirão das fábricas de Franca no Super Shop, não é isso, Patrícia? Isso! Gente, sapatos baratos você vai encontrar aqui, sem contar que é um lugar privilegiado, com muitas roupas, com lanchonete, com estacionamento próprio. Preço de sapato, então, é uma coisa de louco, tá? Tem tipo Coyote, tem tamanquinho italiano, Drive, olha, qualquer um desses, R$14,90. É, Drive do rodante com solado Amazonas. Solado, tá? Latex Amazonas, tá? Várias cores. Esses tênis aqui, o mesmo preço, R$14,90. Tem vários modelinhos e cores diferentes. Sapatos variados e baratos estão todos aqui, não é isso, Paty? Exatamente. Tá linha de mocassim masculino e feminino, todos em couro, R$19,90. R$19,90. Ó, dá um look nesse aqui, bem invernão. Qualidade, hein, de gente? Franca. Sapatos de Franca, direto da fábrica pra essa vocês. Essa linha feminina, olha, também, linha, tá? Feminina quanto? Modelinho, um? Boneca, linha country, enfim, vários modelos, R$19,90. Gente, bárbaro, que preço. Esses sapatos aqui sociais? Tá, esses aqui são todos em pelica. A linha semi-social vai sair a partir de R$29,00, tá? Todos eles em pelica, eu tenho outros preços também. Olha, bons. Que joia! Os boots que são assim, bárbaros, pra gente usar no frio, na chuva, né? Isso, quanto? É ótimo, R$16,90. R$16,90. Você vai encontrar aqui também no Super Shop, tá, jaquetas de couro, não é verdade? Jaquetas de couro a preços irresistíveis. Então corra pra aproveitar, porque eles estão aqui de terça a domingo, de 10 da manhã até às 8 da noite, na rua do Manifesto, 2623, paralela Silva Bueno. E o telefone é 914-1566. Meia no Sacomã, não é isso? Isso. Vem. Feirão das fábricas de Franca no Super Shop.